E eu sou uma cidadã. A Gretchen é um personagem. Esse vídeo é baseado em fatos mais ou menos reais. Em 2006, o autor James Fry foi obrigado a admitir publicamente no programa da Oprah que o seu livro de memórias, publicado 3 anos antes, continha elementos de ficção. Mentirosa! A Million Little Pieces, ou 1 milhão de pedacinhos, é um relato em primeira pessoa sobre a luta do autor contra o vício em álcool e crack. O livro fez bastante sucesso nos Estados Unidos e foi parar no clube de leitura da Oprah, que não ficou muito feliz quando ela descobriu que a obra era, ao menos parcialmente, fabricada. The man who conned Oprah. Nessa entrevista, a Oprah confronta o James Fry com um ar rígido, severo, quase que como uma paladina do século XXI em busca da verdade e do rigor jornalístico. Afinal, esse livro foi vendido pra ela e pra um país inteiro como uma narrativa autobiográfica, como um vislumbre da vida como ela realmente é. A descoberta de que uma história dessa não aconteceu de verdade, de que toda essa narrativa inspiracional de superação de um vício foi inventada, foi tudo mentira, que diferença faz mesmo? Mentira! Bom, pra muita gente, incluindo a Oprah, faz diferença o suficiente. Uma história real não é só uma história, né? É um fato, um caso a ser analisado. Um vislumbre da vida como ela realmente é. A gente é seduzido por essa promessa de autenticidade. Alguma lição deve ter nessa história, né? Grávida de Luiz Carlos Prestes! Se ela tá sendo contada pra milhões de pessoas e ela aconteceu de verdade, ela deve ser importante. E eu acho que é esse o apelo do gênero true crime, documentários e até reality shows em algum nível. O que a gente tá vendo ali, em tese, é legítimo, factual. Nada disso aqui é ensaiado, por incrível que pareça. E por causa dessa suposta veracidade, pelo valor que essa veracidade tem no nosso imaginário, a gente acaba tirando algumas conclusões. Por exemplo, de que o BBB é um reflexo da realidade. Quem sou eu pra dizer que não é, né? Mas a minha pergunta aqui é outra. A minha pergunta é a seguinte. Se você descobrisse que tudo aqui é mentira, que é tudo inventado, que é tudo uma farsa, que diferença faz na sua vida? Que impacto essa descoberta tem na forma como você se envolve com esse produto midiático? Porque assim, dependendo da sua resposta, eu acho que talvez eu tenha mais notícias pra você. Eu tô tentando muito não falar sobre BBB, mas... Você já deve ter percebido que em algum momento eu vou falar sobre BBB. Mas calma, a vida, por incrível que pareça, é muito mais do que o BBB. Nesse vídeo, como em todos os outros que vieram antes dele, eu quero falar sobre história. Mas não qualquer história. Eu quero falar de todas as histórias do mundo. Algumas são reais, outras nem tanto. E a gente tem um vasto vocabulário pra demarcar essa diferença, né? Documentário, romance, reality show, novela, jornalismo, biografia, ficção, não ficção. Meu objetivo aqui, a princípio, é explorar as fronteiras entre essas categorias. Porque assim, elas têm uma razão de existir, mas em algum nível, elas também são histórias. Alguém inventou essas palavras e alguém definiu qual o melhor contexto pra usar cada uma delas. Quem foi? E eu sei, vocês querem que eu fale de BBB. Eu vou falar de BBB. Eu vou chegar lá. Eu vou falar de tudo que vocês querem que eu fale. Eu vou falar de BBB, ódio, né? Dos perigos, entre Bárbara Amaral, eu vou de grandes apropriação cultural. Venga já tanto, mas tanto, vocês vão ficar com muito tesão. Mas enfim, antes de eu falar da realidade, eu quero falar primeiro da ficção. Sabe essa coisa que é o oposto da realidade? Como será que é mesmo? Parte 1. Ficção. Ficção. Que diabo é isso? Parece uma pergunta simples, né? E é. Se uma história não aconteceu de verdade, se ela foi criada, inventada por um autor, se os personagens dela não existem, ficção. Mas e um filme como Maria Antonieta, Jojo Rabbit e Titanic, em que alguns personagens até existiram de verdade, mas... Bom, o autor Geir Farner, nesse livro aqui, ele tem uma resposta interessante para essa pergunta. Ele fala o seguinte: uma obra de ficção implica na construção inventiva de um mundo imaginário, e frequentemente sua ficcionalidade é publicamente reconhecida. Então seu público normalmente espera que ela se desvie do mundo real de alguma forma. No contexto do livro, ele tá dizendo que uma obra de ficção não é só definida pelos elementos dela, pela forma como ela é escrita, mas também pelo acordo entre quem escreve e quem lê. Uma obra de ficção é uma obra de ficção porque o autor e o leitor concordam que ela é uma obra de ficção. Mas eu nunca fui consultado. Ninguém nunca me perguntou. Eu nunca concordei. Que história é essa? É aí que entra essa nuvem de palavras. Uma das várias utilidades dela é estabelecer esse acordo entre quem cria e quem assiste. Se tá escrito documentário, eu já sei mais ou menos o que esperar. Mas se tá escrito novela, sabe Deus o que vem pela frente.
Esse acordo também é referido, às vezes, como um pacto. No exemplo que eu citei lá no início do vídeo, o livro do James Frey e a entrevista na Oprah, o problema aqui é uma suposta ruptura com o pacto autobiográfico, coisa que eu não faço porque dói muito. James Frey prometeu uma autenticidade, uma promessa que está implícita na forma como ele escreveu a história e na classificação dela como um livro de memórias. Mas ele não cumpriu essa promessa. Ele quebrou o pacto. E por causa disso, ele vai enfrentar o julgamento divino. No artigo da New Yorker, onde eu li sobre esse caso, que chique, o jornalista tenta defender o James Frey usando o termo The Surrogacy Defense, que eu não sei exatamente como traduzir, então foda-se. O argumento é que tudo bem que o cara inventou a própria biografia. Não importa se é verdade ou não. O que importa é que poderia ser verdade. Poderia ter acontecido com alguém. O personagem dessa história, que tocou tanta gente, pode ser entendido como uma figura meio alegórica ou representante de uma comunidade. Nesse sentido, a história deixa de ser só uma história e se torna um vislumbre da vida como ela realmente é. Seja essa história verdadeira ou não. O que me lembra de uma outra citação que se aplica muito bem ao tema desse vídeo. É de uma autora chamada Monica Fludernick, nesse livro aqui, ó. E ela fala o seguinte: toda narrativa é uma construção fictícia, uma representação. E ela é incapaz de reproduzir a realidade de uma forma mimética. Histórias, vidas, os produtos da conversa são todos conceitos da mente humana, o resultado de parâmetros cognitivos que aplicamos sobre o fluxo do desconhecido, sobre a nossa exposição ao mundo. Ok. A teoria dela é de que tanto ficção quanto não ficção são ficção. É tudo história. A gente compreende o mundo através de histórias e narrativas, basicamente usando as mesmas ferramentas da literatura, do cinema, da ficção em geral. A Polícia Federal deflagra a nova etapa da Operação Lava Jato. Law and Order SVU, nova temporada. Nova etapa da nova temporada. Então, de certa forma, até a realidade em si é meio ficcional. Como eu vou explicar para os meus filhos? Nem é muito difícil de ver isso na prática, na verdade. A gente está o tempo todo exposto a essa ideia de heróis, de vilões, de salvação, de arcos de redenção, a construção visual da mocinha, a própria ideia do julgamento da história, de que pessoas ruins vão ser julgadas pelo tempo. Pressupõe uma estrutura narrativa que não existe na vida real. Não existe justiça poética fora do imaginário humano. E eu não estou aqui para dizer que quem fala essas coisas é burro, longe de mim. Eu só estou dizendo que esse vocabulário, essas frases, são sintomáticas da forma como o nosso cérebro funciona. A gente enxerga o mundo como uma grande história. O que é ótimo. É maravilhoso. Por mim, ótimo. Quem sou eu pra lutar contra os velhos hábitos da mente humana, né? E eu sempre falo aqui, a ficção, mesmo nos casos mais estranhos, pode ser uma ferramenta poderosa pra entender a realidade. E por falar em realidade... Parte 2. Realidade. A novela Mulheres Apaixonadas foi exibida em 2004 e contava a história de mulheres cujas quais estão apaixonadas. Tem uma personagem nessa novela chamada Doris, interpretada pela atriz Regiane Alves. Essa personagem é... Vamos colocar desse jeito. Ela não era muito complexa, não. Doris era uma pessoa horrível. Ela maltratava, xingava e até roubava dos avós, que eram muito velhinhos e muito bonzinhos. E esse comportamento específico, a maneira específica como ela tratava os avós, gerou uma comoção imensa na audiência. Na época, o deputado Paulo Paim, do PT, do Rio Grande do Sul, criou o projeto do Estatuto do Idoso, que foi aprovado no Senado enquanto Mulheres Apaixonadas era exibida. Esse tipo de fenômeno é definido por alguns pesquisadores como merchandising social. E é basicamente quando uma obra de ficção incorpora questões sociais com o objetivo deliberado de gerar um debate público sobre essas questões. A gente vê isso em novela brasileira o tempo todo, principalmente nas obras dos comunistas Manuel Carlos e Glória Pérez. Sobre esse tema, a autora Ana Maria Balog fala o seguinte: no merchandising social e político, ator e personagem se entrelaçam como porta-vozes privilegiados de problemas sociais e políticos mais prementes no momento da emissão dos programas. E, é claro, nelas, as novelas, o real e o ficcional estão se confundindo sempre. Comportamentos de consumo e de cidadania estão sendo ditados no interior do universo ficcional. A novela brasileira, muitas vezes, tem esse aspecto de cartilha moral, que também existe em outros gêneros em diferentes proporções. Como rei, você tem que entender esse equilíbrio e respeitar todos os animais. Essa ideia de que no final da história, o vilão morre, os bonzinhos se casam e Eva Vilma se transforma num aquecimento global. Na novela, o merchandising social se aproveita dessa cartilha moral pra meio que ditar esses comportamentos de consumo e de cidadania que a Ana Maria Balog fala. Por exemplo, lição número 1, não hostilize um casal de mulheres. Lição número 2, pessoas trans existem. Lição número 3, vai ficar uma situação super chata se você bater nos seus avós. Resumindo, se você se considera uma pessoa boa, a novela diz que é assim que você deve se comportar.
importar. E eu poderia elaborar bem mais sobre essa ideia de cartilha moral e sobre como a ficção constrói essa régua que determina o que é bom e o que é ruim, mas esse não é o foco desse vídeo. Quem sabe no futuro. O que eu acho interessante é esse valor social e moral que uma obra de ficção ganha quando ela assimila elementos de realidade. Quando uma obra de ficção, em certa medida, deixa de ser ficção. O filme Fargo, de 96, é uma comédia sombria, dirigida pelos irmãos Coen e protagonizada pela ministra Carmen Lúcia. Nos primeiros minutos do longa-metragem, aparece um aviso na tela, que diz o seguinte: essa é uma história real. Os eventos descritos nesse filme aconteceram em Minnesota, em 1987. A pedido dos sobreviventes, os nomes foram modificados. Por respeito aos mortos, o restante da história foi contado exatamente como ela aconteceu. Esse aviso, como que eu posso falar? É mentira, balela, conversa, deixa de tua história, menina. Enfim, é mentira. Fargo não é baseado em fatos reais. A história não foi contada exatamente como ela aconteceu, porque essa história nunca aconteceu. Quando o público e a imprensa perceberam que nada do que acontece em Fargo é verdade, muita gente reclamou que os diretores estavam enganando o público, que eles quebraram o pacto. Se é que me entende. Numa entrevista para a revista Time Out, o Joel Coen, um dos diretores do Fargo, falou o seguinte: se a audiência acredita que algo é baseado num acontecimento verídico, isso te dá permissão para fazer coisas que, de outra forma, ela não ia acreditar. O que significa que esse aviso antes do filme dá mais credibilidade a ele. Uma história de ficção ganha mais status quando ela está conectada com algum elemento de verdade, quando as pessoas acham que ela aconteceu de verdade, ou que ela poderia acontecer de verdade. Seja com uma falsa declaração de que ela é baseada em acontecimentos reais, seja abordando questões sociais e influenciando decisões políticas. Uma história de ficção parece que tem mais valor quando, em certa medida, ela deixa de ser ficção. Mas voltando para Mulheres Apaixonadas, essa novela foi uma novela horrível, mas ela entrou para a história da televisão ao despertar o interesse público por uma problemática social ao ponto de um projeto de lei ser aprovado no Senado. É uma das grandes contribuições desse folhetim. Eu imagino que a Rede Globo deve ter um PPT inteiro dedicado só a isso. Eu teria muito orgulho de influenciar as decisões do Congresso. Sei lá o que eu tô falando. Mas isso foi em 2004, exatamente 78 anos atrás. Hoje em dia, as novelas da Globo ainda têm muita importância. Mas o mundo mudou um pouco de 2004 pra cá. Mudou, né? O noticiário parece bem mais absurdo que a novela. E a fronteira entre realidade e ficção parece mais nebulosa. Naturalmente, a maneira como as problemáticas sociais são mostradas na TV aberta também mudou um pouco. O merchandising social ainda aparece na novela das nove. Isso ainda tem um grande impacto na nossa cultura. Mas o que realmente vira assunto, o que realmente dita os comportamentos de consumo e de cidadania, não é só a novela. Porque só a novela, só a ficção, não é o suficiente. Racismo é um sistema de opressão. O Rodolfo chegou a fazer uma piada. Pra haver racismo, deve haver relações de poder. Comparando a peruca do monstro da pré-história com o meu cabelo. E negros não possuem poder institucional para serem racistas contra brancos. Parte 3. Espetáculo. Eu tô tentando muito não falar nem pensar sobre BBB, mas... Bom, aparentemente já faz parte do calendário nacional essa guerra civil que rola na internet todo comecinho de ano por causa do Big Brother, né? Principalmente agora, que não tem mais carnaval. Tudo bem. E quer a gente queira ou não, quer a gente goste ou não, o BBB tem se posicionado na nossa cultura como o lugar onde grandes questões sociais são discutidas. O que parece uma ideia ótima. Na edição de 2020, a questão racial foi um tema muito importante no desenrolar do programa. E o diretor, Bolinho, parece que aprendeu algumas coisas com isso. Em 2021, 9 participantes autodeclarados negros foram selecionados pro programa. Legal, né? Afinal, questões raciais precisam ser discutidas no horário nobre. Qual que é o problema disso? Isso é ótimo! Por onde eu começo, né? Bom, eu não sei se vocês lembram, mas um desses 9 participantes era a cantora e rapper Karol Conká. Lembra que a Karol Conká tava no BBB 21? Faz 84 anos. Ela já era famosa e tinha uma carreira sólida antes de tudo isso. Principalmente pelo fato de ter sido a primeira pessoa a ter o nome escrito com a letra K. Meu nome é Karol Conká. O programa estreou no dia 25 de janeiro, e já no dia 29, a cantora já estava sendo acusada de xenofobia pela audiência. Teve acusação de intolerância religiosa, transfobia, assédio, manipulação da realidade, a explosão das torres gêmeas, ketchup na pizza e, o caso mais falado de todos, a tortura psicológica que ela protagonizou contra o autor Lucas Penteado, que era um dos participantes e que desistiu do programa em menos de 2 semanas, por causa da participante com a letra K. Meu nome é Karol Conká. Quer dizer, eu ouvi dizer que essas coisas aconteceram. Eu não assisti, eu estava ocupado lendo um livro, assistindo
assistindo um documentário, lendo uma reportagem da Piauí, vendo um filme iraniano, assistindo Roda Viva, comendo cu de quem tá lendo. Enfim, o ponto é, de todas as atrocidades e afrontas da Convenção de Genebra que a Carol Conká cometeu durante a participação dela no BBB, a que mais chocou o público e o Twitter foi justamente a hostilidade com que ela tratou o Lucas. As grosserias gratuitas, a violência psicológica, enfim. Todo mundo sabe o que rolou, eu não quero ficar entrando em detalhes. Como eu disse, eu não tava exatamente assistindo, mas eu moro no Twitter. É meio difícil escapar de discussões sobre BBB, mesmo quando você silencia todas as palavras relacionadas. Ah! E no auge dessa discussão toda, as pessoas estavam horrorizadas com as atitudes da Carol Conká. E a antipatia por ela só crescia diariamente. Mas não era só uma antipatia comum, porque... Ai, as pessoas não gostam dela. Ai, ela é a vilã do jogo. Ai, o nome dela começa com K. Era mais sério que isso. Era mais perturbador que isso. Durante todo o babado dela lá com o Lucas, o tópico BBB, pelo menos no Twitter, começou a ganhar uma atmosfera de horror. Como se o programa estivesse deixando de ser uma simples distração e estivesse virando, sei lá, um filme do Jordan Peele. Tudo bem que durou 3 dias e ninguém nunca parou de assistir, mas beleza, quem sou eu para julgar? A Carol Conká teve sua participação cancelada no festival Rick Beat. Ela perdeu milhares de seguidores no Instagram e o Ministério Público do Rio de Janeiro recebeu 23 comunicados reportando a conduta da cantora no reality show. Ok, parece grave, né? Por que a Rede Globo e o diretor Boninho não interviram? Se essa merda inflamar, eu vou arrancar o seu braço. Por que será? Com essa inquietação em mente, eu escrevi alguns tweets sobre o assunto. O pior erro que uma pessoa pode cometer. Eu tava questionando a responsabilidade de uma emissora de TV ao exibir cenas de tortura psicológica protagonizadas por pessoas negras ao vivo pro país inteiro. E eu fiquei meio surpreso com alguns replies que eu recebi nesse dia. Será que as pessoas genuinamente acham que o Big Brother é um monte de gente trancada numa casa com várias câmeras ligadas onde qualquer coisa pode acontecer? As pessoas realmente acham que qualquer coisa pode acontecer lá dentro, que não existe nenhum tipo de controle, que tá todo mundo solto, que o diretor Boninho e a Rede Globo estão realmente dispostos a correr algum tipo de risco com um programa tão importante quanto o Big Brother? Será que a ideia de que um reality show pode ser roteirizado é tão estranha assim? Bom, os participantes do Big Brother são meticulosamente selecionados através de um rigoroso processo seletivo que começa muito antes do anúncio oficial. O desse ano, especificamente, teve um desafio a mais, que foi a peste. As entrevistas coletivas que aconteceram nas edições anteriores foram substituídas por videochamadas. O que deve ter sido ótimo! Uma reportagem da Piauí, de fevereiro desse ano, relata que essas dinâmicas de grupo realizadas remotamente eram quase que entrevistas de RH, com perguntas do tipo: qual característica você mais valoriza num amigo? Você já fez uma loucura por amor? Meu esposo, meu amor, meu adorado, eu lhe amo! Ok, não tem nenhuma grande novidade nessa informação. Que o processo seletivo é rigoroso, todo mundo sabe. O diretor Bolinho não vai colocar qualquer Roberval ou Jerusa dentro da casa, né? O programa precisa ser divertido, envolvente, engajante. O programa precisa alimentar uma conversa nas redes sociais. Mas o que essas perguntas de RH indicam pra mim não é só a rigorosidade do processo seletivo, mas também a intenção de contar uma história. E esse é o mesmo raciocínio por trás da criação de documentários, reportagens, biografias e até campanhas eleitorais. A gente gosta de história. A gente entende melhor o mundo quando ele é apresentado pra gente na forma de uma história. Eu e a democracia brasileira temos quase a mesma idade. É por isso que o BBB tem os heróis, os vilões, os casais, os alívios cômicos. Nada disso tá ali à toa. Até o calendário de provas e eliminações servem como ponto de virada ou marcações de uma estrutura narrativa subliminar. Como qualquer programa de TV, o Big Brother é estruturado de forma que a gente se envolva com a história que tá sendo contada pra gente. E essa história é meticulosamente planejada com meses de antecedência. Eu não tô dizendo que as falas são escritas previamente e que todo mundo ensaia elas antes do programa. E que tudo que acontece na casa é combinado na surdina com o diretor Bolinho. Eu tô dizendo que nenhuma dessas pessoas foi selecionada à toa. E nenhuma dessas situações esdrúxulas aparece na TV sem o crivo da emissora que exibe elas. É tudo parte da história que o programa quer contar. E isso, meus amigos, em linguagem de TV, é um roteiro. Obrigado pela atenção. E tá tudo bem, não tem nada de errado. Tá tudo ótimo. Tá tudo ótimo. Por mim, ótimo. O problema é, como sempre, qual história você tá tentando contar? O problema é quando você cria essa história toda e disfarça ela de um suposto experimento social pra ganhar pontos de credibilidade. Quando você finge que quer transformar o seu programa de entretenimento num grande debate público sobre questões raciais no Brasil, ao mesmo tempo em que trata os participantes negros desse programa como animais num circo transmitido ao vivo pro país inteiro. Tudo bem, a Globo não planejou que a Carol Conká
expulsasse o Lucas da mesa. Mas se isso aconteceu, e várias situações até piores do que essa também aconteceram, e a emissora não interferiu no programa de alguma forma, é porque tudo isso é parte da história. E eu tô falando sobre interferência porque interferência acontece o tempo todo no BBB. De qual outro programa de TV as pessoas sabem o nome do diretor? As pessoas sabem o nome dele de tanto que ele interfere. Se essa merda inflamar, eu vou arrancar o seu braço. Mas até onde a gente sabe, até onde a audiência sabe, fora do campo das especulações, nenhum tipo de intervenção aconteceu nessa situação específica. Aparentemente. Pelo menos não até o dia em que a Carol Conká foi eliminada. A Carol Conká foi eliminada do BBB no dia 23 de fevereiro, com 99,17% dos votos. Um recorde de rejeição na história do reality show. Nesse dia, o programa atingiu uma média de 38 pontos no Ibope. Uma audiência semelhante ao final da Copa do Mundo de 2014. Ânimo, galera! Tudo vai melhor. Foi um fenômeno tão grande que a Rede Globo precisou acrescentar um terceiro intervalo comercial no programa por causa da alta demanda de anunciantes que surgiram de última hora. Esse intervalo a mais, que apareceu do nada, só no dia que a Carol Conká foi eliminada, fez com que twitteiros e seres humanos questionassem se o motivo disso era porque a produção estava usando esse intervalo para brifar a cantora para ela não falar merda quando saísse da casa. Bom, pode ser verdade também, vai saber. Mas eu me importo menos com a Carol Conká numa salinha antes de voltar para casa do que com uma explicação mais simples. A Rede Globo estava com tanto anunciante disposto a pagar uma fortuna por um pedacinho do horário da eliminação da Carol Conká que a emissora precisou criar um intervalo comercial a mais para dar conta do tanto de dinheiro que eles estavam ganhando com essa história. E sem falar no documentário da Carol Conká, que vai estrear daqui a alguns meses. A vida depois do tombo. E o que motivou essa chuva de dólares no bolso da Globo foi basicamente a tortura psicológica protagonizada por duas pessoas negras no horário nobre da televisão. Na televisão, pro país inteiro assistir. Foi isso que engajou a audiência a esse ponto. O que é ótimo pro debate racial no Brasil. Eu não tô aqui pra julgar quem assiste Big Brother. Deus sabe que eu já me envolvi com drogas mais pesadas. O que me incomoda é essa percepção de que esse circo de horrores é um reflexo da realidade. Ou de que essas situações absurdas mostradas no programa têm algum potencial pedagógico sobre as grandes questões sociais do Brasil. O Big Brother não é vida real. E você sabe disso. Eu sei disso. Todo mundo sabe disso. Mas no calor do momento, a gente esquece. É esse o ponto. Eu nem tava assistindo e eu fiquei puto com a Carol Conká. Fora, Carol Conká. Eu vou lá, na casa dela. Quando a gente liga a TV pra assistir o Big Brother, a gente faz um pacto. A gente concorda que tudo aquilo ali é verdade. Subliminarmente. Mesmo que essa verdade seja construída minuciosamente igual uma história. Uma história que ganha credibilidade por ter ares de verdade, de realidade. Mas, gente, galera, amigas, o Big Brother não é um retrato do Brasil. O Big Brother é um programa de TV que confina 20 pessoas numa casa, onde elas precisam competir por um prêmio milionário enquanto são filmadas 24 horas por dia e transmitidas pro Brasil inteiro assistir. Vocês acham mesmo que esse é um ambiente bacana e pedagógico pra discutir racismo estrutural? Porque pra mim parece ótimo! 9 pessoas negras no programa de grande audiência na maior emissora do país? Uau! Representatividade! Mas quando você para pra pensar, são 9 pessoas negras num ambiente altamente competitivo. É uma questão de tempo até elas se voltarem umas contra as outras. Não, e nem é só isso. A galera que tá ali foi selecionada porque provavelmente elas eram as mais propensas a se voltarem umas contra as outras. Porque essa é a natureza do programa. É pra isso que a gente assiste. O que é ótimo! O que não é necessariamente ruim. Mas se você junta isso com um pretenso realismo social... Pessoas negras sofrendo violência racial na TV é bom, na verdade, porque... instiga o debate. O resultado é um debate completamente esculhambado entre um monte de gente despreparada num ambiente psicologicamente volátil. Onde as pessoas torturam umas às outras em troca de uns minutos a mais no horário nobre, o que é um ótimo entretenimento, não me entendam mal, mas não é exatamente real. É um ambiente confeccionado especificamente pra gerar esse tipo de situação absurda, pra alimentar a fúria dos twitteiros e seres humanos que estão assistindo, pra que eles continuem transformando o programa em conversa e gerando as métricas que alimentam a publicidade que banca o próprio programa. E muito mais. Nada disso existe. E por falar em coisas que não existem, tudo bem, vai. Ana Maria Braga reconhecendo em rede nacional que racismo reverso é conversinha pra boi dormir, massa. É uma conquista importante, eu admito. Uma conquista importante num bar de bosta, mas uma conquista. Respeito o nosso funk.
Respeita a nossa cor. Respeita o nosso cabelo. Na minha opinião, o prejuízo é maior que os ganhos. A gente continua saindo dessa história com a percepção de que ativismo negro é uma mulher maluca apontando o dedo pra tudo que é lado e que se você junta muito preto num lugar só, o único resultado possível é o colapso. Essa é a história que fica, né? De que ativismo é coisa de gente alucinada, disfuncional, com mania de perseguição, de que cultura do cancelamento é um problema legítimo. E é disso que a gente devia estar falando, sendo que, galera, olha pro mundo ao seu redor. O problema do mundo não é a Carol Conká, nem o excesso de ativismo, nem a cultura do cancelamento. Nada disso existe. E tudo bem que a gente quer se distrair assistindo um reality show, não tem nada de errado com isso. Como eu falei, eu mesmo já me envolvi com drogas mais pesadas. Mas a gente não pode querer substituir os problemas reais do mundo ao nosso redor por esses problemas inventados por gente rica querendo vender cota de patrocínio. A gente é melhor que isso. Tem poucas evidências de que a gente é melhor que isso, mas a gente é melhor que isso. Mas não, né? Toda vez que alguém horrível é eliminado do BBB com uma altíssima taxa de rejeição, aparece um twitteiro aí falando: e aí, gente? Vamos aproveitar essa energia de união e usar essa força pra remover o presidente da república? Não é assim que funciona, Robert. Eu tô muito nervoso. Mas já vê assim que funciona. Se a gente acreditar junto que as coisas funcionam assim, vai ver que as coisas funcionam assim também, né? Tudo é uma construção social. Nada existe, nada importa. O destino é a morte. Alguém me elimina, pelo amor de Deus. Um beijo, Bial. Que foi?